Olá pessoal, aqui é o André e vamos a mais um vídeo do Daisy Mod. Você deve ter lido o título do vídeo e pensado: nossa, o Lange agora virou cheater, deve estar cheatando o jogo para conseguir itens gratuitos. Não, infelizmente o jogo ele dá uma possibilidade para o jogador, que é uma brecha de usar o sistema para se beneficiar. Eu vou mostrar como. Eu já dei um erro aqui. Isso não poderia ser feito agora. Agora são quase 2 da tarde e tá muito difícil de conectar no DayZ à tarde por causa dos servidores lotados, etc. Mas à noite e bem cedo pela manhã você pode realizar o que eu vou comentar agora. Sempre quando você encontrar um local como esse, eu tô aqui em uma espécie de galpão. Se for ver lá na minha frente, já tem gasolina, tem outra gasolina ali. E lá atrás tinha um crossbow, e normalmente tem itens nesses locais. O que você vai fazer para acumular mais itens do que o normal? Você chegou aqui, você pegou esses itens, tudo bem, não vai ter mais itens para pegar. E vai ter, é claro, se ninguém tiver pego antes, mas se você chegou no local desse e tinha itens, você vai pegar eles. Segunda coisa que você vai fazer: você vai esperar 2 minutos e você vai deslogar do servidor. Ah, Lange, agora o que eu faço? Depois que você deslogar do servidor, você loga em outro servidor. O que que vai acontecer? Você parar no mesmo galpão com os itens nele. Ah, mas são os mesmos itens? Não, vai ser aleatório. Por exemplo, aqui nesse galpão, quando eu cheguei, eu encontrei. Vou abrir, eu encontrei essa arma, encontrei mais alguns flares e comida. O que eu fiz? Desloguei, loguei em outro servidor, encontrei o quê? Encontrei o machado, que é uma nova adição aí no update. Encontrei, ó, fósforo, encontrei relógio e outras coisas. E cada vez que você conecta um servidor diferente, você tem que esperar 2 minutos para que ele fique salvo no seu profile. E cada vez que você vai conectando em servidores diferentes, você vai encontrar no mesmo local itens diferentes. É claro, se ninguém tiver pego. Acontece às vezes eu logar em um local e não ter mais nada. Então isso tá aí uma brecha, digamos assim, no jogo, permite com que você acumule diversos itens apenas chegando a um local que apresente um número mais elevado de itens. Então, por exemplo, se você vai lá na Eletro, não me engano, não sei se é o nome da cidade, você entra na loja de conveniência, cara, você não vai nem ter como carregar se você for logando nos servidores e pegando os itens daquele local. Então, esse é o maior exemplo. Eu que não tô jogando há muito tempo nesse profile, eu já peguei, ó, relativamente bastante coisa só nesse local. Eu não precisei me mover para local nenhum para pegar item, para ficar com bastante com armas novas e com munição com bastante bandagens. Então isso seria um, sei lá, uma brecha que o mod tá dando no momento, porque qualquer coisa que você pega em outros servidores, você pode voltar pro servidor original que você tá jogando normalmente e ela vai estar no seu profile. E era isso, só para comentar. Não sei se vocês já devem ter percebido isso. O pessoal já deve estar fazendo isso regularmente. Aqui às vezes eu logo e encontro bastante coisa nesse local. Bom, como eu já tô morrendo ali, não tô achando água. Deixa eu acender outro flare. Eu vou pegar um flare e vou correr freneticamente em direção à cidade. Vamos ver quanto tempo eu duro. Que eu quero iniciar um novo, ó. Pick up flare. Vamos lá, vamos pra aventura. A aventura é agora. Vamos ver quanto é o tempo duro. Vou em direção à cidade. Se tiver gente escondida, vai se ferrar comigo, hein? Mas já tem zumbi atrás de mim. Esse. Não vamos dizer assim, glitch. Essa facilidade de pegar itens permite que um jogador não se importe tanto com a sua sobrevivência. Por quê? Com isso tudo que eu peguei, eu vou pegar de novo. Eu só preciso encontrar um lugar que tenha uma quantidade razoável de itens. Bom, agora o servidor dele tá cheio. E é noite, mesmo assim ele tá cheio. Eu vou correr loucamente, vamos ver quanto tempo eu duro. O difícil é iniciar à noite, porque depois jogar à noite é tranquilo. Ó, a cidade lá tá lá à frente. E eu vou correr. Atrás de mim já deve ter, ó, uma quantidade bem grande de zumbis. Quem tá na cidade escondendo e vê um cara louco correndo com flare na mão deve pensar: que desgraçado. Tá atraindo todos os zumbis pra cá. E eu tô mesmo, infelizmente. Vamos lá. Ó, mais ali à frente tem uma região urbana.
que é uma das cidades, né, mini cidades do jogo. Se você deslogar em um desses locais, nessa cidade tem bastante, tipo, lojas de conveniência, locais que tem bastante itens. Você pode logar em diversos servidores e ir limpando essa loja aos poucos. Claro que na maioria dos casos a gente não vai ter espaço suficiente para carregar tudo que a gente encontra. Olha, eu tô vendo algo à frente, eu vou acabar chegando lá. Já tem uma espécie de iluminação, eu acho, não sei. Ou os zumbis vão me matar, alguém vai me matar, vamos ver. Só pra finalizar o vídeo. Aí é um prédio. Deve ter camper nesse prédio adoidado. Se tiver também vai se dar mal. Outro glitch, não é glitch, né? Outro erro do jogo. Se eu quiser desconectar agora, eu desconecto e conecto em outro servidor vivo. Tem esse detalhe. Eu posso escapar agora só desconectando. Ó, aqui tem bastante item. E conectando em outro servidor. Mas não vou fazer isso. Vou deixar os zumbis me consumirem. Olha, tem um cara aqui esperando com uma arma. Ele provavelmente vai se dar mal, porque tem bastante zumbi na volta. O cara tá aqui, mas ele não tá aqui. Tem um motor aqui. Bom, eu vou seguir em frente. Já tô morrendo. Aquele cara acho que não tá ali, que deu algum erro. Ele tá parado, ele travado, coitado. Bom, erros o mod tem vários. Isso aí é de lei. Vamos ver se eu escapo por esse outro canto aqui. Tem bastante lugares nesse prédio aqui, interessante. Mas é o local de camper, né? O cara bota ali item no meio e espera você chegar pra te dar tiro. Aquele caso ali do jogador parado acontece direto, assim. Você vai encontrar jogadores que estão parados num local, você vai tentar matar, vai ver que não vai dar. Porque eles não estão mais ali, na verdade, né? Vamos ver se eu subi essa torre aqui. Olha o cara me dando tiro. Se é pra matar, mata logo. Olha. Eu acho que agora estão seguindo ele. Ele deve estar pensando que desgraçado. Eu trouxe uma penca de zumbi. Eu poderia, por exemplo, deslogar aqui. Mas não vou fazer isso. Vamos continuar nessa brincadeira. Ele sabe que eu vou morrer eventualmente. Então, vê se eu levo uns zumbis comigo. Fica bem difícil de ver com o... Vou largar o flare. Eu vou, mas eu levo vocês comigo. Assim, no escuro fica mais bizarro ainda a situação. 4 balas restantes, eu tenho mais balas da outra arma. Vamos ver se eu consigo ao menos me livrar desses, ó. Que coisa bizarra no escuro. Deu. O cara que tava atrás de mim, ele provavelmente vai aparecer. Vamos esperar um pouco. Só eu já vou morrer porque eu não tenho água. Eu deveria procurar água. Mas eu não vou. Tô a fim de iniciar um save novo. Engraçado, tem zumbi que parece que faz som de cachorro. Não tem como vir por trás de mim, não. Não vai aparecer ninguém. Vamos fazer o seguinte. Jogar outro flare lá pra frente.
Mais um zumbi. Que apareceu rapidamente ali uma pessoa, uma espécie de silhueta, mas é erro do jogo, esse que é o problema, é capaz de aparecer um jogador perto, próximo de mim, eu só vou enxergar ele um tempo depois. Mas sim, os zumbis daqui pelo visto morreram. O que, que eu vou fazer antes de morrer? Eu vou consumir tudo que eu tenho, parece uma pessoa bem otária, não vou dar nada pros bandidos pegar. Então vamos comer, vamos morrer feliz. Bandagem, ó. Vamos usar as bandagens. E essa arma maior eu já não tenho mais bala mesmo. O cara levou meia hora colocando a bandana. Vamos lá, bandagem. A imagem desse cara aqui, eu não sei o que é isso. A gente pode pegar uma espécie de motor, ó. Não tem espaço. Tô esperando alguém me matar aqui. Será que não tem um camper aqui pra me matar, meu Deus? Tem que sair na rua pra morrer. Então vamos. Vamos pra escuridão. Morreu mais um, coitado. Eu vou morrer, não adianta, vou morrer de sede. Vamos jogar um flare. Jogar um flare é bom porque ele já diz assim, ó, eu tô aqui, por favor, me dê um tiro. Vamos pegar o flare. E vamos sair correndo novamente, frenético, com o flare na mão. Ó, deve ter camper lá em cima, ó, naquela torre. Você pode subir lá em cima. O mais engraçado é que à noite os jogadores têm muito medo de sair assim dos locais. Eles provavelmente fazem o que eu comentei. Eles logo pegam os itens, se alimentam e deslogam pra ficar mais tempo vivo. Ou pra ter mais chance e vantagem sobre os outros jogadores, né? Quanto mais item você tiver, mais balas, mais fácil fica de limpar os locais, de matar zumbi, de matar jogador. Eu já tô vendo ali. Eu vou mais pra área urbana. Cadê os zumbis? Sumiram? Eu notei que quanto mais a gente se alimenta, mais o nosso HP ali, o sangue, vai aumentando. Eu tô achando incrível, tem 40 jogadores online e ninguém se prestou pra me dar um tiro ainda. Eu tô que é uma lamparina ambulante. Olha os zumbis aqui, ó. Esse é mais um prédio, não sei se dá de entrar, vamos ver. Dá de entrar. Ah, desmaiei. Sempre esse símbolo verde quer dizer que você desmaiou. Em seguida você vai acordar, é claro. E os zumbis já vão te esperar. Normalmente depois disso não vai muito longe. Mas vamos ver se eu consigo entrar ali ao menos. Esse é um local, por exemplo, que eu poderia entrar. Pegar os itens, deslogar, logar em outro servidor onde esses zumbis não estarão, nesse mesmo local, ou não vai ter jogadores, ou terá. E pegar tudo que tiver nele. Vamos ver se eu levanto, ó. Levantei. Levantei do desmaio, tudo capei. Ih, caí de novo. Olha. Agora vai ser difícil, ó. Porque ele tá se arrastando. Ah, vou morrer. Ó, você tá se arrastando. Não vai dar, não vou nem chegar no local. Abrir as portas. Não vai. Ah, não entra. Ah, que pena. Olha o cara fazendo os. Cadê o zumbi? Antes de morrer.
Nossa, mãe, o cara não caiu. Agora foi. Foi, morreu. É isso, pessoal. Espero ter gostado das dicas. Não esqueçam de deixar um comentário. Quem não está participando da promoção para ganhar o Arma 2, eu vou deixar o link nesse vídeo. Muito obrigado e até o próximo.